faça um tal do triplo C. Curta, comenta e compartilhe. Você pode fazer essas três coisas que ajudam o algoritmo a aparecer. Mas eu não tô brincando não, pessoal. Dá uma paradinha agora de um segundo e clica no joinha. É importante que você faça isso. Porque se você não fizer, inclusive atrapalha o vídeo. Parece que o vídeo é menos relevante. Uma força desproporcional. Agora, qual o tamanho daqui, dessa crise? Para explicar, eu vou trazer aqui uma pesquisa absolutamente exclusiva. Você não viu essa pesquisa em lugar nenhum, eu prometo. Porque é de um instituto muito sério. Eu conheço as pessoas que fazem a pesquisa, conheço os institutos. E aí, gente, pelo amor de Deus, tá? Estatística tem sempre margem de erro, de variação. Mas aqueles que falam, eu não acredito em pesquisa porque só entrevistam 1000 pessoas e eu nunca fui entrevistado. Desculpa, gente, vocês têm que estudar minimamente o que é estatística e tal e parar de falar bobagem. Sei que esse parece um raciocínio bastante sedutor, mas, pô, ciência estatística funciona e é utilizado para quase tudo no mundo. Seu computador não estaria funcionando se não funcionar. Então tem instituto sério, tem instituto picareta, tem instituto competente e instituto incompetente. Esse instituto que eu vou trazer aqui é instituto sério. E por isso que eu pedi autorização para divulgar aqui para vocês os números deles. O instituto é o IBESP. E olha que interessante essa pesquisa, tá? Em primeiro lugar, eles pegam aqui, o Lula tem 17,7% de ótimo, de pessoas ótimas, que estão dizendo que o governo está ótimo, e é bom porque a gente sabe o percentual da população que sofre de algum tipo de... tem 14,7% pessoas que acham que é bom, 21,7% que acham que é regular, aí você tem ruim e o péssimo com 8,8% e 36,5%. E aí é muito interessante que eles fazem um estudo específico que tenta entender o posicionamento tendencial dos entrevistados para ver o pessoal que avalia como regular. Mas, de um modo geral, você tem 31,4% de aprovação e 44,8% de reprovação. Agora, o que é interessante a gente observar é a tendência, o que aconteceu, né? Então, você teve aqui, no final do ano, primeiro ano, você teve o Lula já assumiu com uma reprovação muito alta, tá? E esse número aqui não é nem de quando ele assumiu, é de setembro, mas ele já estava com a reprovação muito alta, 45% de reprovação e muito alto. E aí você vê que ele deu uma melhorada, e agora você vê a boca do jacaré se abrindo, onde a diferença entre aprovação e reprovação vai aumentando muito, muito. Então, 31,4% de aprovação já é uma aprovação parecida com a do Joe Biden aqui nos Estados Unidos, que é considerado o presidente mais impopular da história. E tem muita coisa interessante para observar aqui, né? Você olha aqui nas regiões, você olha que interessante. Você tem um cenário onde no centro-oeste o Lula só tem 22% de aprovação. Na região norte, o Lula tem 21%. Na região sudeste, o Lula tem 21%. Então, por incrível que pareça, na região sul, ele tem 32, mas ainda assim é um patamar muito baixo. E é por isso que você não encontra no seu entorno onde estão as pessoas que aprovam o governo Lula. Se você for olhar, pegar o Sudeste, por exemplo, 52% de reprovação. Isso significa para as eleições municipais de outubro, vou usar o termo que está na moda aqui nos Estados Unidos, porque sacanearam o Trump com ele, significa um banho de sangue. É um desastre. Um governo não consegue se manter com 21% de aprovação. E é por isso que as pessoas começam a entrar, por isso que o governo começa a entrar em pânico, por isso que você conhece pouca gente que apoia o Lula, que aprova o Lula, que aprova o governo do Lula. Mas quando você vai no Nordeste e conversem com as pessoas do Nordeste, as pessoas que estão no Nordeste aqui no chat podem se manifestar. Elas sabem que a situação lá é diferente. 54,7% de aprovação. E é interessante porque tem mais coisa para ver a esse respeito. Daqui a pouco eu vou entrar com o Sérgio Tavares aqui, que já está aqui conosco no ar. Mas eu quero que vocês enxerguem o seguinte. A reprovação do Lula entre os homens é de 50%. Aprovação de 26,1%. Entre as mulheres, ele ainda tem uma aprovação um pouco maior, mas 36,4%, nem de longe onde ele estava. Quando você pega, por exemplo, isso é muito interessante. Olhem o extrato por religião, que pouca pesquisa faz. O Lula, entre os evangélicos,
só tem 23,8% de aprovação. Eu não sei que evangélicos são esses, mas tem 23,8%, é muito baixo. É baixo do tipo, se 100% do Brasil fosse evangélico, o Lula já tinha caído. Você não sustenta um governo com 23% de aprovação. Cai. Cai. Governo abaixo, quando chega na casa de 20, 25%, o governo cai. Entre os católicos, a aprovação também é muito baixa. 28,2%. Quando você entra nos outros, é que o negócio começa a ficar complicado. E aí é que você vê por que que o governo é tão inimigo dos evangélicos. Por que que ele é tão inimigo dos cristãos. Quando Lula diz para o pastor Silas Malafaia, ah, o Deus dele não é o mesmo que o meu, não, realmente não. Se você vai para as outras religiões, sou um cara super tolerante, pode ter a religião que você quiser, mesmo que ela seja errada. Ela vai te condenar para o inferno, o problema é tua alma, não é meu. Mas entre as outras religiões, 60,1% apoiam o Lula. Só 31% de rejeição. E entre o ateu ou sem religião, reparem a diferença, 44% de aprovação. Compara com os 23% dos evangélicos. Vocês entendem por que que eu falo que se evangelizar o Brasil inteiro, e aí eu incluo aqui os nossos irmãos católicos, principalmente os católicos praticantes que não são os católicos do IBGE, acabou o problema político do Brasil. Acabou. Você vai ter um Lula com 23% de aprovação, ele não vai nem se eleger, vai cair, não vai sustentar. Então, é por isso que eu falo que a política, ela é rio abaixo da cultura, que é rio abaixo da religião. A religião está acima. Não tem nada. Pode gastar 400 milhões em publicidade. Se o Brasil for todo evangelizado, acabou. E é por isso que você está vendo gente do STF dizer, ah, é hora de parar com o abuso do uso político da religião. Não é o uso político da religião. É que vocês defendem exatamente o oposto de tudo que a nossa religião, que define a nossa cosmovisão, defende. Olhem esses números aqui. Esses números aqui são muito legais também. Essa é a avaliação do governo dependendo de onde a pessoa se informa. E isso é a chave para conectar com a reportagem que eu abri aqui. Reparem, dentre os que se informam pelas redes sociais, a reprovação do Lula é 53,3% e a aprovação é 21,6%. Então, reparem, volto a dizer, se as pessoas se informassem apenas pelas redes sociais, o Lula já tinha caído. Tá? Quando você vem para TV, rádio, revista, olha a diferença. No rádio, você tem 45% de aprovação do Lula. Na TV, 36%. E as reprovações... No rádio até a reprovação é alta, o rádio é bem polarizado, interessante isso. Mas na TV, o Lula só tem 39,5% de reprovação. Vocês entendem isso? Entendem por que que o dinheiro vai para lá? Vocês entendem por que que o governo quer regular as redes sociais para impedir que estas pessoas aqui, ó, desse extrato, que essas pessoas possam continuar se comunicando? Por isso que bloqueiam. Isso tem efeito eleitoral, tá, minha gente? E é por isso que eles querem as TVs cada vez mais fortes. É por isso que dá dinheiro pra TV. Porque a audiência não tem mais, né? Você pega, agora nesse momento, quase 14 mil pessoas nos acompanhando. CNN Brasil, no YouTube, 11.100. Jovem Pan, 8 mil. Não dá, é todo programa terça-feira, no meio da tarde, dando um capote na televisão. Então, a audiência, os caras estão perdendo. Então, dá-lhe de enfiar a verba, verba do nosso dinheiro. Isso aqui, mais um segundo aqui, porque vale avaliar aqui.
Aqui é o que, que as pessoas, em quem as pessoas votaram no segundo turno, tá? Baseado nos eleitores do Lula no segundo turno, ele está com 70% de aprovação. Mas tem 4,2% que já não estão aprovando, um número ainda baixo, é verdade, mas você tem 23,7% que não estão lá muito satisfeitos, estão dentro do regular. E eu digo isso porque aqueles que me acompanham aqui sabem que eu não sou partidário, justamente por ter acesso a pesquisas de gente séria e por estar com os meus ouvidos abertos e estar fora da bolha e tentar combater sempre o meu viés de confirmação. Eu estou dizendo que o Lula teve muito voto até por oposição ao Bolsonaro. O sentimento antibolsonarista era muito poderoso. E acho que muitos instrumentos foram utilizados para que o sentimento anti-Lula não pudesse ser explorado. E enquanto vocês ficarem achando, tem muita gente aí, e foi uma das coisas que levou o presidente Bolsonaro à desgraça. Enquanto ficar achando que o Lula, na verdade, não tem voto, porque vocês estão aqui, ó, no Sudeste, ou no Centro-Oeste, porque vocês são aqui, ó, pessoas que se informam por rede social, eu estou explicando o extrato, no extrato das pesquisas, onde estão as pessoas que você mesmo que está me assistindo, que você não enxerga. Porque eu só posso ajudar a resolver um problema depois que você diagnosticar esse problema com clareza. Isso aqui é muito interessante. É o Net Promoter Score, que é uma métrica criada pelo Fred Reichheld. E publicada na Universidade de Harvard, com o objetivo de medir o grau de lealdade dos clientes e das empresas do segmento. Eu nunca tinha visto uma pesquisa com isso. O NPS do IBESP é o parâmetro desenvolvido pelo Instituto para identificar o percentual de eleitores que têm a tendência de falar bem, os promotores, ou de falar mal, dos detratores do governo. E aí, quando você entra aqui, o percentual de detratores do governo aumentou de 52% em dezembro, 52,2 em dezembro para 58, aumentou significativamente, e os defensores desabaram. Por isso, só 21% das pessoas defendem ainda o governo Lula. Então tá acabando esse negócio. E aí aqui tem, enfim, por extrato, muito bom, eu vou colocar no site do Paulo Figueiredo Show. Oi. Eu vou ter que parar o vídeo só para te atualizar. A perseguição implacável continua. Desde dezembro de 2022, eu continuo sem passaporte, com as contas bancárias bloqueadas, redes sociais banidas no Brasil e muito mais. Agora, estão vindo atrás de mim até porque eu contei para vocês os bastidores do que acontecia com os militares. E a novidade é que o Locals, onde muitos me apoiavam, fechou o acesso aos brasileiros por conta do STF. Então, criei uma nova forma de você me apoiar diretamente. Você pode ser agora meu apoiador com uma pequena quantia por mês e ter acesso a vários conteúdos exclusivos, ou você pode agora também ser o meu patrono e passar a integrar comigo o meu grupo de elite, um grupo fechado de WhatsApp só para os patronos, além de fazer reuniões de Zoom mensais comigo para a gente discutir a situação do Brasil e do mundo. Se você quer que eu continue fazendo o meu trabalho, me apoia, usa o link na descrição e eu garanto que eu vou continuar fazendo a minha parte. Muito obrigado. Faça o tal do triplo C. Curta, comenta e compartilhe. Você pode fazer essas três coisas que ajudam o algoritmo a aparecer. Mas eu não estou brincando não, pessoal. Dá uma paradinha agora de um segundo e clica no joinha. É importante que você faça isso. Porque se você não fizer, inclusive atrapalha o vídeo. Parece que o vídeo é menos relevante. Eu também faço aqui o meu convite, da minha parte, para você assinar a plataforma do Fio Diário e começar a acompanhar uma plataforma realmente livre e que vai dar a oportunidade das pessoas falarem o que pensam e dizerem a verdade. Se você não incentivar um veículo de mídia independente como esse, quem vai fazer por você? Okay.